o cafezinho tá quase pronto já, porque tá chegando a dona Alexandrina ali com o seu companheiro e mais alguns que tá para chegar, pra gente começar na vida. Que hoje nós vamos matar um porquinho hoje, fazer um sarapatelzinho e fazer um churicinho também, pra final do ano tá chegando aí, tem que ter uma coisinha diferente pros caboclos que gostam desse tipo de coisa. E escuta, quantos quilos tem esse porco aí? Ele vai dar mais ou menos uns 70 quilos em pé, limpo. Ele não tá gordo não, ele tá magroção. Uhum. Porque ele é meio ruim de engorda, sabe? É uma leitorrona. Sim. Ele não é muito bom de engorda não. Ele é uma raça dele, não é muito... Então ele vai dar bom de carne. Uhum. Porque o pessoal hoje não come muita gordura, sabe? Então eles gostam mais porco de carne. Eles estão fugindo da gordura, né? Estão fugindo da gordura. E os médicos recomendam para não comer, não come. Não, eu como. Mas você sabe que os médicos estão mudando já, mudando. Viu? Mudando. Muitos estão falando que a gordura é boa. A gordura de porco hoje, diz que ela não faz tanto mal como a gordura. Não, é a mais saudável que tem, estão falando. É. A de coco e a de porco. Porque eu tenho muitas pessoas hoje em dia que estavam na lida da roça e comia gordura de porco, comia de tudo. Aí o que que aconteceu? Cismou da mão de querer mudar, fazer alguns regimes, fazer isso aqui, a recomendação médica. Até inclusive tem um amigo aqui do lado de Joanópolis, ele era um homem que estava com 84 anos e tinha uma saúde muito boa. Aí os netos dele se formou para médico e levou o vô para fazer um check-up no vô. Voltou no caixão. E como é que você vai pelar o porco? Eu vou pelar ele no pelador, porque eu ia fazer com garra de pinheiro. Só que o tempo tá muito úmido e as garras estão tudo meio encharcadas, rapaz. Vai dar um trabalhão do caramba. E eu, para não perder tempo, vai pelar no gás. Eu vou pelar no gás, no maçarico. Porque hoje, como diz aquele negócio, tudo jeito fica bom. E a garra de pinhão, ela fica, na verdade, o porco ele fica meio defumado, sabe? Porque a turma hoje, eles defumam carne, eles colocam na fumaça do pó de serra. Então eles fazem tipo carne defumada, carne de lata, isso, aquilo. Então na garra, praticamente ele já fica meio defumado. Mas meio aquele defumado. Pouquinho que já pega de fumaça já fica com gosto? Fica com gosto. Bora. E você tá sozinho? Abandonaram você hoje, Amanda? Ah, eu já tô acostumado com essa vida minha aqui, que eu falo a verdade, eu não tenho tempo ruim, o segredo é você não reclamar, enfrentar e levantar de manhã cedo, conversar com o Pai Eterno lá e falar pra ele, entra na minha vida e ele me dá força, me dá sabedoria e eu chego à tarde, tá resolvido as coisas. Tá tudo feito. Ah, eu tô, se chegar 50 pessoas aqui tá bom, se não chegar ninguém tá bom também. Ô, Amado, cadê a bota, rapaz? Olha, a bota minha, na verdade, é o seguinte. Teve a reza de São Gonçalo esse dia atrás aí, e tinha um sobrinho aí que a botina dele abriu, saiu a sola. Você emprestou a sua? Aí eu emprestei a minha pra ele, catou, levou, não trouxe mais também. E aí? Aí, na verdade, eu gosto de trabalhar descalço. E eu trabalho descalço mesmo, eu gosto porque eu tenho um problema de circulação no sangue, o pé é meu, ele esquenta um pouco. Então se eu tô andando pro meio do mato aí, pro meio da varja aí, ele fica geladinho. Tá mais à vontade. Fica mais à vontade. Mas você tem um couro embaixo já, não? Ué, embaixo do pé, né? Eu tenho já... não, o meu pé eu passo por cima aí de espinho, caco de vidro aí que tiver, ele quebra o caco de vidro, quebra o espinho e o pé tá do mesmo jeito. Então tá tranquilo. É, vamos beber um cafezinho. Vamos. Pegar as canetinhas aqui pra nós. Bom, agora nós vamos experimentar o cafezinho da roça aqui, feito no fogão de lenha. É. Aí, Chico, agora está na hora de você tomar um cafezinho também. Hoje a gente que mora na roça não tem pão quase de manhã cedo, tá? Porque você compra pão, fica pão velho, daí a turma não quer comer. Então eu sempre trago uma bolachinha daquela. Pô, justo hoje que eu tô com fome, mano. Eu nunca tenho fome de manhã, hoje eu tô. É, mas tem feijão, farinha aí, né? Acho que eu vou comer feijão com farinha daqui a pouco, viu? Aí, tá chegando uma baiana aí. Tá chegando um fundizão. Terra seca. Pode chegar. E um cachorro? Que cachorro? Ah, pode vir. Mas esse aí é pequeno, esse cachorro. Ele, eu amarrei ele porque ele faz muita bagunça. Lobinho, deixa aí, Lobinho.
Ah, tem nome, Joãozinho, hein? Ele é Lobinho. Lobinho. Bom dia, Valdomiro. Bom dia, bom Alexandrina. Dia, bom dia, Sérgio. Bom dia, Sérgio. Bom dia, tá bom? Graças a Deus, beleza. Tudo beleza. Bem? Graças a Deus, tudo bem. E eu, na verdade, Chico. Esse cachorrinho, ele, um amigo dia, meu. Chico. Beleza. Ô, Chico. Pois um abraço, Sérgio. Esse cachorrinho, um amigo meu ligou pra mim e falou, mas você tá sem cachorro. Aí eu falei, ó, eu ultimamente, devido à crise, eu tô latindo para economizar cachorro. Quando eu escuto algum barulho à noite. Quando eu escuto algum barulho à noite, eu já aprendi e eu tô quase perfeito para imitar um cachorro. Tá afinadinho já? É, tá afinado. Vai, vamos ver então, imita aí. Ih, rapaz, isso deu barulho. Olha, tem futuro, hein? Tem futuro. Então, ó, você tem pedigree, viu? Meu, aí eu falo pra turma assim, então eu já aprendi para economizar, para nessa crise, eu tô imitando cachorro à noite. Quando eu vejo um barulho, eu faço o maior escândalo. Olha o ladrão aqui, ó. Casca fora. E pensa que é verdade mesmo. Aí o cara me trouxe esse cachorro ontem aqui e falou, ó, você precisa aqui na lida de gado. Eu falei pra ele, ó, eu preciso de um cachorro pra ajudar eu a correr atrás das vacas aí. E pra, ele ajuda bem. É. Aí eu falei, vou treinar ele. Peguei ele, sorteei ele pra ir ajudar a correr atrás da vaca lá, ele foi parar em São José, o cachorrinho. Olha! E daí? Mas correndo atrás da vaca daqui lá? Não, foi pro asfalto, atrás do dono. É. Aí eu falei, o vagabundo sumiu, sabe? Eu catei a caminhonete e fui atrás dele, eu procurei acho que mais de meia hora ele. Aí eu falei, cheguei aqui em casa, falei assim, acho que ele, cachorro é assim mesmo, seja o que Deus quiser. Aí chegou a noite. Eu tô aqui na, dentro aqui, eu falei assim, acho que eu vou dormir já. Eu vi um barulhinho lá fora, cheguei lá, ele tava rodeando ele de novo, eu amarrei ele. Mas é bom o cachorrinho. Ele é policialzinho, ele é bom ele. É. Ele é bom. Vamos chegar pra cá que o café tá quase. Celular desligado? Tá. O meu não tá aqui, não? Tá lá no carro. Tá lá no carro, beleza. O meu não tá aqui. Então você tá. Já fez eu desligar o meu já pra não dar interferência. Quer tomar café? Eu não, eu já tomei café. Quer, Valdomiro? Quer tomar café? Não quero. Cafezinho, depois, daqui a pouco eu tomo. Os ajudantes fugiram tudo hoje, Alexandrina. Ah, é? Não, mas a gente se vira. Nos 30 aí hoje. A gente se vira, você. Não, não tem tempo ruim. Não. Se vocês quiserem. Aqui, ó, eu já comi minha broa da roça aqui, ó. Ah, é? Já, tomei um café, né, Amado? Broa, não, aqui é do lado. Eu fiz um bolo esse dia atrás aí, sabe? Ah. Aí eu falei assim, eu vou fazer um bolo aí, eu falei, vou. Fiz um bolo aí. Ah. No primeiro dia tava bom, mas depois. Não, endureceu? Eu falei a verdade pro céu. Aí nem o cachorrinho queria comer. Tá danado. Mas aí eu botei pra neta ela aí comer, sabe? Ah. Mas olha, eu não vi um comer um pedaço. Tava ruim mesmo. Não, tava ruim mesmo. Mas eu falei assim, eu já faço, é o seguinte, eu como. Porque na roça, a gente dá fome. Então, tem que comer coisa que sustenta, né? É verdade. Olha, se eu contar pro senhor, o bolo deu pra mim matar a minha fome, deu pra me tratar dos franguinhos, deu pra tratar do porco. Teve dia que não tinha comida pro porco ali, foi metade do bolo, foi pra ele também. Então tava o cachorrinho, bom. O cachorrinho ele tá comendo hoje, ele comeu os últimos pedaços agora de manhã cedo ali. Mas você teve que espancar ele? Não, eu falei pra ele, come senão você vai passar fome. Ah, então por isso. Tem que comer de apanhado, assim, meu. Tava ruim mesmo. Uhum. Pai do céu. Depois quando a senhora for coisa aí, esse feijão aqui, ele está só cozido, ele não está temperado. Eu deixei para a senhora temperar depois. Ah, tá. Então a gente vai estar nisso daqui a pouco, a gente vai lidar com um porquinho lá, é um porquinho de 70 quilos. Então a gente vai matar ele, aí a gente vai tirar uma costelinha para a senhora fazer para nós. Uh-huh. A senhora vai fazer um sarapatel, nós vamos fazer um pouquinho de chouriço também para matar a saudade. Aí, como diz aquele trato, nós vai se virando aqui. Nós vai se virando. Porque é meio véspera de Natal, né? O dia de hoje é dia 22. Hoje é 21. Então nós estamos na presta às vésperas. Não, ontem que foi 21. Até 22. Hoje é 22. Então já é alguns preparativos pro Natal, sabe? Então já faz, ele já começa hoje. Já começa hoje. Cadê os presentes? 21, foi ontem. Então é 22, é. Hoje é 22. É. Falando nisso, cara, obrigado, viu? Pela camisa. Ah, a camiseta? É, ficou muito boa. Você vai... Só que eu não trouxe ela porque meu cinto de segurança tá sujo. Ah, aí ia manchar. Você faz favor de usar essa camiseta agora, porque o povo reclamou muito, viu? É. Não, você porque não ele quer mostrar. Também, essa câmera sua não perdoa nada. Azar é seu. Ô, amado, esse homem aqui, toda vez que eu vou filmar na casa dele, ele aparece sem camisa. Sem camisa.
Então eu dei uma camiseta de presente pra ele. Eu tô precisando de uma botina. A próxima vez eu trago uma botina pra você, amado. 40, 41. Pode deixar. 40, 41. Pode, não, porque pé, caboclo da roça, eu quando era criança, eu ganhava um sapato, eu só ficava bravo quando era apertado. Mas por se eu numa 3, 4, 5, num maior, não era importante. Porque a mãe falava assim, você vai crescer, vai engordar. Entendeu? Então a gente vai comprar. Um passava pro outro, não era assim? Não, porque no dia da festa aqui, eu tenho um sobrinho ali, começou a bater o pé lá e saiu a sola do sapato dele. Ai, ele catou a botina meu e levou. E eu tô sem botina. Então eu falei agora, e eu gosto de trabalhar descalço mesmo. Eu trabalho descalço. Mas lá na roça também não vai descalço? Vai descalço, é. Eu tô criando essa moda agora. Porque eu fui pra Aparecida do Norte faz uns 6 meses mais ou menos. E eu tenho problema de circulação do sangue, o meu pé esquenta muito. Ah, tá. Aí eu ranquei a botina lá e fiquei andando a pé. Passou umas 2 horas, eu vi uns 20, tudo descalço. Quer dizer, lança a moda. Virou moda. Sabe onde no programa alto? Manda pelo chão pra ir bem. Essa unha aqui, ó, pode filmar aqui, ó. Aquela ali eu já perdi 4 vezes, aquela ali acho que umas 5, 6 vezes. Pé do caboclo. Eu já dei topada assim, aqui eu já, como daqui, o pé meu aqui já quebrou até a árvore pra estrada aí. Tá bom. Mas tá na moda, sabe por quê? Ontem no Altas Horas todo mundo tava cantando descalço. Ah, é? Os artistas estavam tudo descalço. Então vamos tirar aqui o sapato, né? Inclusive é uma cultura do norte, por exemplo, um axé, tudo descalço. Tudo descalço. Porque lá é mais quente também, né? Aqui é mais frio. Ô Alexandrino, eu também tô te devendo presente, né? Você tá me devendo minha chaleira. Eu sei, eu sabia que você ia me cobrar. Mas eu não achei ela ainda. Aqui do Amado eu não posso roubar, né? Não, fica não. Feio. Ô, Abelha, vamos começar, nós deixar ele dar pra lida já. Vamos lá? Pro rancho. Vamos pro rancho lá? Vamos pro rancho lá pra nós ver lá. Tchau, todo mundo lá, para que lá, como diz aquele tal. E nós vai lá. Começar eu lá pra nós. Eu quero uma tampa. Pra? A sua pra tampa que? Não é Alexandrina? Não, tampa? Essa é a panela. Essa é a panela. Você quer a tampa? Essa aqui é uma tampa? Eu quero a tampa me tampar lá o caldeirão ali. Ele. O Valdomiro. Ele tem mania de. Ele não esquece, né? Não, eu gosto. Não, é que eles não podem ver panela destampada. Ele já quer tampar, né? É um sino. Eu mania mesmo. Isso aí é torneira. É torneira, eu pensei que era um sino. Não, sino? É. Não. Ai, que sino diferente. Cadê o bengalo deles? Não, então, bengalo. Mas é chique o negócio. Aqui não tem muita bosta de vaca, não? Tem esterco se você quiser levar. Ah, eu quero. Tem ali, ó. Aonde? Aqui, ó. Tem muito aqui do lado, ó. Ah, eu quero um pouco pra eu pôr nas minhas plantas. Ah, ele falou, pode levar o que quiser. Ah, tá. Olha esse jipe. Pode filmar eu aqui de onde? Pode. Aí, ó. Nossa, que até lembrar do tempo do jipe. Vai lá os dois no jipe, vai. ele anda nesse? Anda. Ele anda no jipe? Anda. Pode entrar? Claro. Não, mas vai do outro lado. Quero ver você conseguir entrar, né, Alexandre? Vamos lá, vamos ver. Essa mulher. Também perdoa nada, hein? Ah, eu duvido que ela vai conseguir subir aí. Ele não vai virar? Olha lá. Mas corre aí, cuidado. Pera aí. Você sabe guiar, Alexandrina? Eu não. Duvido que esse jipe sai voando com ela. Ó, mano, tem gente querendo comprar seu jipe aí, ó. Pai, você daí. Vim atrás, deixa eu contar uma história aqui. Olha, você sabe por que eu tive a curiosidade de vir aqui nesse jipe? Viu? Porque eu fui criado assim, andando dentro do jipe. Então, deixa eu contar o que aconteceu comigo. Esse dia atrás veio uns parentes meus aí. Ah. E eles vieram aqui e falaram assim, ó, mas eu vejo seus vídeos lá e tal, isso aqui. Eu sei que você tem umas terras lá, algumas coisinhas lá, interessantes e tal, né? E a coisa que eu mais quero hoje em dia é andar de jipe. Oh. Daí a gente aproveita, vai ver as terras suas aí, as terrinhas que você tem aí, mas eu quero ir de jipe. Eu falei, não, né? Fala o seguinte, amanhã vocês vão pousar aqui, amanhã cedo a gente levanta, faz um lanchinho, se for preciso a gente leva até uma comida, uma farofa, qualquer coisa aí. E a gente pega o jipe e vai dar uma olhada nas terras aí, sabe? Só que é o seguinte, vai o dia inteiro. Ele falou, é muita terra. Eu falei, não, o jipe que não vale nada.
Mas então não anda? Mas ele não anda? É o Jeep que anda sim. Ele anda. Acho que anda sim. Olha lá, é, eu, gente. É bom. Tô... Aquela caminhonete ali. Matando a saudade. Matando a saudade você quando eu andava no Jeep do seu Zé Moreira. Quando eu tenho o seu Zé Moreira. Ah, sim. Viu? Aquela caminhonete, ela tem 40 e. Não, mas ela é 76, ela é 43 anos. Ela é da lida minha aqui. Esse Jeep, ele é o Overland 59. Uhum. 59. Ele é quase da minha idade. 60 tipo. Anos, né? 60 anos. Tem 60 anos. E aquela caminhonete tem 43. E ela tá com 90 mil quilômetros. Ele tem 60 anos? Tem. 60 anos aí. Nossa, da minha idade. É. E parece novo, né? Já filmou, Chico? Já filmei. Tô filmando. Você tá filmando, Chico? Eu dentro do Jeep? Tô filmando. Pronto, já matei a saudade do Jeep. Olha lá, quero ver a Valdomiro tirar ela. Não, agora eu desço. Oi! Ai, essa foi boa. Nossa. Bom. Agora nós vamos partir para o outro lado lá, que é onde está o... Agora é o porco. É, mas eu já vou levar. Esse aqui não fica no barro, não. Não, ele não fica no barro. Esse carro, na verdade, esse Jeep... Olha o que tem de esterco aqui. Então, Viu, Chico? Esse Jeep, na verdade, ele nunca deixou na mão. Eu que já deixei ele na estrada, um punhado de Jeep. Ainda põe gasolina dele, né? Por quê? Ele nunca deixou na mão. Ah. Na verdade, eu que deixei ele. Quando ele quebrava, eu largava a mão, depois de uns 3 dias eu ia com o guincho lá e buscava ele. Olha só. Não, mas na verdade ele não quebra. Ele não quebra. É muito difícil. A gente brinca assim no tom de piada. Aham. Mas ele. Bom serviço. Foi feito para durar bastante. Ele dura. Ele tem 60 anos e ele tá andando, ó. E aí? Eu tô com 60, eu já tô meio enferrujado. Ai, meu Deus do céu. Não é que ele vai descalço mesmo, cara. Eu gosto de estar lendo descalço. Olha. Olha lá, Chico. Goiaba. Tá descalço também, Alexandre? Eu tô. É que aqui é gostoso, ó. É. Ai, gente. É aqui bom. É gostoso de andar descalço. Olha que da hora. A gente vai fazer o seguinte, a gente vai pegar o porco lá. Vamos colocar ele na grama aqui para ele não sujar, porque na roça é tudo meio improvisado. E fica bom também. Uhum. Aí é aquele, né, como diz aquele ditado, de todo jeito vai dar certo. De todo jeito dá. Vai lá. Momento Valdomiro. Mas tudo passará. E nada fica, nada ficará. É por aí, né, Chico? Ah, você não lembra o resto? Não lembro o resto, só o tiquizo, ó. Então, buzina nele. Só porque senão eu vou cobrar. Buzina nele. Oh, meu Deus do céu. Quem é o próximo a cantar aí? Mulher rendeira, olê, mulher renda, me ensina a fazer renda, que eu te ensino a namorar. Essa semana eu cantei. Você sabe que essa semana eu cantei? Eu lembrei de quando eu era criança, que eu cantei uma musiquinha pro Murilo. Aí ele fica assim: vovó, ontem ele me viu, que eu fui lá no casamento, né? Daí ele falou assim: vovó, cadê a musiquinha do Murilo? Aí ele queria que eu cantasse lá no meio de todo mundo. É assim, que é assim, ó. Murilo, quando você for, me inscreva pelo caminho. Se não achar papel nas asas do passarinho. Murilo, quando você for, me inscreva pelo caminho. Se não achar papel nas asas do passarinho. A pombinha voou, foi-se embora e me deixou. A pombinha voou, foi-se embora e me deixou. Essa é de quando? Você aprendeu onde? Eu era pequena, cantava e saía para as meninas. Quando para menina suas filhas? Aprendeu quando... com quem será? Com a minha mãe, que a minha mãe cantava quando eu ia sair.
É, só que eu não vou cantar. Não vai falar, já tá começando a chorar, né? Chico, fala aí, amado, fala aí. Eu tenho um verso de uma música que eu trago com que eu fazia festival de música sertaneja há muitos anos em São Paulo, e tinha uma dupla Retrata Retróis, que já faleceram. E tem várias músicas do Tião Carreiro e Pardinho, que foi gravada por eles. Tem uma música que chama Novo Amor, que fala assim: você diz que vai se embora e me diga quando você for, aí quero assinar meu nome aí com letra de todas as cores. Se não tiver papel nem tinta nas asas de um roxinol. Então essa música, ela foi um dos maiores sucessos na voz de Tião Carreiro e Pardinho. E essa dupla, quem criou foi Retrata e Retróis. É os criadores do corta-jaca. É uma música hoje que muitos chama corta-jaca. É tipo de um cururu, sabe? Sim. Esse dia atrás você estava falando do cururu, porque o cururu tem a música sertaneja e o cururu da volta de São Gonçalo. Isso. Então cada coisa, ele tem um sentido. E muitas pessoas hoje em dia não recordam essas coisas. E eu, por exemplo, desde criança, eu recordo essas coisas hoje em dia, que nem tem aquela música, aquela outra letra do Cabelo Loiro que fala assim: cabelo loiro vai lá em casa passear, vai, vai, cabelo loiro vai acabar de me matar. Dizem que bala mata, bala não mata ninguém, a bala que mais me mata é o desprezo do meu bem. Cabelo loiro vai lá em casa passear, vai, vai, cabelo loiro vai acabar de me matar. Aí tem outro verso que ainda que fala assim: gente, o serviço beija, nada, né? Beija, beija a flor que beija a rosa, se despede do jardim, assim fez o meu amor quando despediu de mim. Essa música chama Cabelo Loiro, foi de Tião Carreiro. Ela tem 10 versos, quase, todos eles, é uma poesia. E é lindo, e hoje o pessoal poderia regravar essas músicas, sabe? Mas não dá dinheiro mais. Porque a raiz hoje, as músicas raiz, não dá dinheiro hoje. O que dá dinheiro hoje em dia são esses forró universitário, essas letras de dor de cotovelo, de sacanagem, né? Fica quieta aí, Linguarudo. E o serviço, gente? Cadê? Serviço tá esse aqui. Porco não vai sair. Esse porco não vai sair. Quando eu vejo uma música assim, nesse mesmo pé de serra mesmo, é bem que você também mesmo? Fica o coração partido. Não, é que dá vontade de beber uma pinga e comer um pé de frango. Tá bem torrado mesmo. A Rio tá cantando no lugar, sabe? Pera aí. Uma moça falou assim, lá de um canto, falou assim: rapazão, tem um jeito de jecão, mas ele é ajeitado. Quem falou isso? Eu, quando eu canto essas modas assim, ele faz essas brincadeiras, eu fico coração partido. Não. Eu falei pra turma assim, eu falo pra turma assim, eu não sou bonito, mas engraçado eu sou. Pelo menos diversão é garantida, né? Eu sou animado. Não, quando eu cheguei na cidade aqui, eu era conhecido por Amado. Hoje a turma fala assim, é seu Amado. Oh, mas o seu nome é Amado mesmo. Eu sou Amado, porque na época, há muitos anos atrás, meu pai era rezador e tinha uma oração que eu faço nas rezas, que é assim: amado Jesus, José, Joaquim, Ana Maria, vos amo e adoro até na última agonia. Pelas dores de Nossa Mãe Maria Santíssima, misericórdia, meu Senhor. Então, na minha família tinha Amado, Jesus, José, Joaquim, Ana e Maria. Ah, é? É, tinha todos eles. Que interessante, olha lá, a história do nome do Amado. É, e tinha essa oração. Que vem do... Isso aí no terço cantado eles cantam, tem, né? Eu faço isso aí, eu fiz no dia ali. Aquele dia lá, quando terminou o terço, que eu falei, eu comecei o agradecimento, que eu falei: amado Jesus, José, Joaquim, Ana Maria, vos amo, estimo e adoro até na última agonia, amém. Rezaremos mais um Pai Nosso, três Ave Maria, por essa Nossa Senhora do Rosário. Então tem todas essas coisas. Gente. Só que hoje, se a gente for querer lembrar coisas antigas, a gente está hoje mostrando para o povo que não teve essa oportunidade. E hoje, apesar da internet, dos vídeos, de todos eles que estão colaborando com essa
é querendo trazer de novo essas tradições hoje em dia e mostrar para os povos que a gente faz isso daqui sem fins lucrativos, sem nada, porque a gente gosta mesmo e se distrai hoje em dia reunindo os amigos, companheiros aqui. A gente passa o dia gostoso, bonito, porque na verdade é o seguinte, o povo está muito carente. Então é aquilo que eu falo, tá faltando um sorriso, um abraço, não é bebida que deixa o cara feliz hoje. Hoje ninguém bebeu aqui. Não é bebida, não é nada. É uma boa farinha, um bom caldinho, um bom feijão preparado aí, é um, como dizer, uma conversa boa, sabe? Isso aí, mano. Agora não, mudou tudo. Porque tem gente que quer ser feliz bebendo, não é assim. É isso. Usando porcaria. Tá botando... Não, nós é feliz comendo arroz com farinha, sarapatel, chouriço. E uma carninha de porco também. Hoje é porco. Hoje é carneiro. Ah, é, carneiro. Carneiro eu já tirei, pois lá. Vamos lá, como é que é? Ontem eu matei um carneiro, hoje nós estamos matando um porco aqui. Aí, ele vai fazer agora, daqui a pouco, a dona. Vai fazer um sarapatel, quero ver. A Alexandrina vai fazer para nós um sarapatel, né? Vai fazer o chouriço, vamos fazer um carneiro. Você vai fazer primeiro o quê? O sarapatel ou o carneiro? Carneiro. Eu vou temperar o carneiro e deixar pegando tempero. Ah, tá. Enquanto eu corto o sarapatel. Aí faz o sarapatel depois. Isso, é. Gostei desse pilãozinho aqui, ó. É. Aham. Uhum. Bem bonitinho ele, ó. Tá vendo? Mas eu, porque eu não... Você não bate o alho? Eu não. Eu já... Ah, você já anda com o seu. Eu já ando. Eu não confio no taco alheio, né? Não, é porque às vezes se não tiver, daí já tô prevenido, sabe? Sim. Isso aí é o que? Tempero baiano? Tempero baiano junto com colorau. Uhum. É. Diga aí, mano. Olha lá que o Jalma tá chamando. Ah, você tá cortando a carne, né? Aqui. Agora nós estamos dividindo os pedaços. Porque aqui nós vai já comer um pedaço hoje, deixar um pedaço pro Natal. O que sobrar vai pro ano novo. Se não sobrar também, depois nós. Como diz aquele, tá bom também. Isso aqui nós já vai tirar a costela aqui. Aí. Eu já vou aí, Alexandrina. Essa costela vai fazer que jeito, amado? É, a dona Alexandrina que vai fazer. Vai fazer frita. Ah, frita? Frita, é. E aí, Ale? Então, eu vou temperar o carneiro. Você tempera como? Com? Vou temperar com tudo. Aqui eu já coloquei, não precisa fermentar, porque senão tira o gosto. Uhum. Entendeu? Aí eu coloco. Já coloquei dentro do vinagre. Ah, tem água com vinagre. Tem água com vinagre aqui. Tá. E aí você vai escorrer e temperar. Pra deixar ele no tempo no tempero. Então, temperar com o quê? Vou temperar com sal e alho. E tempero baiano. Cebola. Cebola e salsinha, que eu trouxe salsinha. E o coentro, cadê? Não tinha coentro. Não achei o coentro. Aqui não tem coentro? Ah, eu acho que não. Aqui não... Coentro? Não, tem cebolinha. Não, eu tenho salsinha e coisa. Qualquer coisa, se for... Você sabe que ontem eu aprendi uma receita que faz uma carne com braquiara, aquele capim. O quê? Ah, não, Alexandrina. Carne com braquiara, não. Isso. Eu acho que o braquiara, ele é... Não é aquele capim, um capim. Esse aí que tá aqui, mas ó. Mas é esse aqui? É esse aí. O homem que me ensinou a fazer isso. Carne com braquiara. Com braquiara. Ainda picanha ainda, viu? Ah, isso aí é invenção de moda. Mas você aprende... que jeito que é? Então, tempera a picanha, põe pra fazer, depois tira o braquiário e joga em cima. Não é assim? Ah,
Você pega só pra colocar só... o tempero? Isso, é. Ah, é. Tá. A vassourinha do tempero é a braquiária. É a braquiária. Ah, então tudo bem. Eu já tava achando estranho, porque braquiária... Você já achou que eu tava... Quer que tenha braquiária na marca? Braquiária não dá, não tem nada pra nós. Uh-huh. É muita fibra, muita coisa difícil da gente digerir. Ah, é? É só vaca mesmo. Só vaca mesmo? Só vaca. Nem cavalo não gosta direito. Sério? É. Legal. E aí, Amado, você cortou a costela lá? Cortei a costela para nós fazer para o almoço. Já botou, no, já botou no fogo, não? Não, já tá lá, tá os pedaços lá, tá pronto aqui. Nós vamos deixar o Natal, nós vamos fazer o carneiro. Deixamos uma parte do carneiro para fazer no Natal também. É isso aqui, a costela? É a costela, é isso aqui. Os vai pedaços. Fazer o torresminho e a costela. Uhum. E os pernil a gente vai deixar para o Natal, que nós vamos estar aqui reunidos com a família, pessoas, os amigos. Com a família, amigos. Porque é uma tradição de você pôr um pouquinho de caipira, uma galinha, um frango, né? E no Natal, quando aqui tá, a gente primeiramente se lembra do nascimento do menino Jesus, né? E até inclusive a gente tinha os hábitos de fazer todo Natal um terço, sabe? Um terço que até inclusive eu fiz um beijamento uma vez. Que falava assim, quando acabava de rezar um terço, no dia de Natal, que é mais ou menos assim, ó. O galo do céu cantou, aí o do mundo respondeu, os anjos gritaram, viva, nasceu o menino Deus. Quem beija nosso Senhor, ai, ganha muito jovilheu. Como não será bonito, quando nós chegar no céu. Ô Cacilda, esse porco aí tava muito magro. Você prefere porco magro ou gordo? Tanto faz, eu prefiro o gordo, que dê bastante banha. É, né? É. Pra quê? Isso aqui tá boa de carne. Sim. Mas o que você faz com a banha quando tem bastante? Cozinha. Ah, é pra usar pra cozinhar? É pra cozinhar. Tá bom. Carne de lata, assim. Não, sabão é desperdício fazer com banha de porco, né? Fala a verdade. Tem pessoa que faz. Se tem óleo de soja, pra que fazer com isso? Quer fazer isso? É. É, vai. Antigamente, todo mundo cozinhava com banha de porco e ninguém morreu. Hoje em dia, a maioria aí tá morrendo de graça. Pois é. Come tudo, é natural, estamos tudo morrendo do mesmo jeito. Não, eu tô vivo ainda. Eu, graças a Deus, tô vivo ainda bem. Não, mas eu com banho de porco, sim. Fui criado com banho de porco. Mas, o Cacilda, você faz carne de lata também, não? Faço. Faz. Sossegado, hoje faço. Por isso que eu gosto do porco gordo. Gordo, é, então. Que daí ele dá bastante banha. Uhum. E dá pra você fazer uma boa carne de lata. Então, o Amado falou que essa raça aí não pegou gordura, né? Não. É a raça mesmo? É a raça, não engorda. Não engorda, né? Ela fica mais é na carne só mesmo. Mas que raça que é essa? É porco caipira? O que que é? É caipira, né? Porco caipira. É. Vamos lá ver o que a Alexandrina tá fazendo. O secretário tá lá embaixo, depois jogar a cipa lá. Que ah, que lá não volta mais. Ele foi pescar mais tarde, ele falou. É. Quem é o Valdomiro? Valdomiro, é. Ele tá interessado em pescar. É. Ah, eu vou, aqui tá cebola e aqui tá o tomate. Ah, então, né? Vai cebola, tomate, é. Tempero baiano, tomate, e sal com alho. Sal com alho. E a salsinha. Tá. E cebolinha que eu tenho. Cheiro verde. Isso. Thank you.
A gente tá pronto. Primeiramente eu já comi um pouco de carne, agora eu vou comer o sarapatel. Só que eu não quero saber de arroz e feijão não, meu. Vou comer só esse peixe. É puro? Aqui. Puro. Eu vou operar de carneiro aqui. Como diz aqui, tá pra... Carneiro tá gostoso aqui, ó. Carneiro, sarapatel. Sarapatel, hein? Dá uma varadinha no prato aí, vou mostrar. Esse é uma comida hoje que é uma raridade. E nós estamos no princípio, nós estamos no domingo, dia 21. 21. Ou 2. O Natal vai ser quarta-feira, nós já tá começando. Comendo adiantado já. Aqui, né, se for preciso, nem mata umas galinhas mais tarde aí, nem faz de novo. E cadê, você vai botar farinha, amado? Eu, na verdade, é o seguinte, eu gosto de comer assim meio, fica mais sabor, a farinha tira um pouquinho do sabor, porque esse caldinho que é o segredo, sabe? Sim. Que é, não sou contra, cada um tem um jeito. E eu gosto porque daí o cardinho que é o trem. E eu aí, ó, não tem. Dona Alexandrina aí, você sabe que nessas partes ela é mestre. E eu falo pra turma assim, a gente, o tempero quando é bom, qualquer carne é boa. Ana, é que a gente começa, como dizer que é, porque pôr tempero numa carne que não é boa, agora na mão dela tudo tá certo. Pior. E aí, Valdomiro, vai comer? Daqui a pouco. Você tá com fome? Eu tô pescar um pouquinho. Ah, você ainda tá pensando na pescaria? Boa. Vim aqui pra divertir, ué. Você não comeu nada? Não, comi torresmo. Ah, você comeu torresmo. É, comi torresmo. Ah. Só pra dar torresmo, né? Isso é pra começar, né? Pode pegar. Pode servir a vontade. Vai lá, ó, Chico. Vai refogar uma couve. Aqui, Chico. Ela vai refogar a couve ainda, gente. Aqui, ó. Feijão. Não precisa nem de arroz. Tem farinha. Cadê a farinha? A farinha tá lá naquele armário ali, ó. Eu vou pegar aqui um pouco da farinha. Um pouco, isso, ó. Tem farinha mesmo, é porque aquele baiano que tá aí de farinha. Ah, foi ele que trouxe? Ele gosta de farinha. Ele tem que ter farinha. Ele é baiano mesmo? É. De que lugar? É Ilhéus. Ah, é lá do sul. Vai? Não vai comer com a mão, né? Não, também não. Se coisa eu como. Não, até dá, né? Não, eu, sarapatel não vou comer, não. Eu vou comer carneiro. Sarapatel você comeu ontem, né? Sarapatel eu já comi ontem. Carneiro que faz dentro daquele dia lá. E nunca mais eu comi carneiro. Não, esse aqui. Olha, só tem um torresmo. Tem uma couve. Essa aqui. E a couve pra terminar. Aqui já mais que eu comi de Natal, não é não? Tá com cara de comida de Natal isso aí, viu? Tá boa demais. Olha, gente. Vou comprar uns 10 de porco. Olha o tamanho do meu prato, ó. Se eu tô comendo. Não, esse prato, aqui se você comer um só, tudo bem. Não, mas eu só vou comer um só, pelo amor de Deus. Tá aprovado? Isso aqui é carneiro, viu, gente? Eu tô almoçando na casa do seu amado, né? Assim? É. Tá bom, Alexandrina? Vai dar nota ou não? Vai dar nota? Eu mesmo dar minha nota? É. 10! Não, aí, tá vendo? O outro deu 1.000. Ah, é? Tá puxando o saco. Sabe o que eu falo para as pessoas hoje em dia? Olha lá, vem. Hoje, as histórias do amado. A comida hoje, o segredo da comida é fazer com amor. Tudo que você fazer, você pegar uma couve, fazer bem feita, ela fica uma delícia. Pode filmar você, Paulo? Meu, você tá colocando lá, não tem sossego. Ah, mas você não falou que você já arrumou a parceira? Já. Eu já tô avisando que você já arrumou, já. Então tá bom. Ele já arrumou a princesa dele. Pode filmar aí, eu também. Pode filmar, seu Fernando? Pode. Aí, ó, esse aí é o pegador. Esse aí é o pegador. Ele laçava lá no... Ele laçava lá no norte, lá, vaquejado com o carralo melado, né, mano? Carralo melado. Sabe o que é isso aí, não? Carralo melado. Carralo melado. É o cavalo melado do quê? De barro. De barro? Como é que é isso, seu Fernando? Nada, é o cavalo bai, é a cor do cavalo. Ah, é a cor. Ele é bai da crina loura, então ele chama lá de carralo melado. Ô, seu Fernando, o senhor falou que é de Pernambuco, né? É, gravatado de...
De bezerro? É, de bezerro. O senhor comia sarapatel lá, não? Não comia. Comia? Sarapatel buchada. Mas sarapatel do quê? De porco? De bode. É, de porco, de bode, de carneiro, é. Do que fosse. É, do que aquela costelinha lá, se não tá boa. E esse aí, tá bom? Bom demais, muito gostoso. Tá gostoso? Bom demais. Foi feito por uma baiana. Igual no Nordeste. Tá igual no Nordeste? Por isso que tá bom, é baiano. É. Da hora. Sabe fazer, tá de parabéns. Professor Fernando, por que que você veio para São Paulo? Eu vim que deu vontade de eu conhecer São Paulo, aí eu vim para cá. Ah, deu vontade de conhecer? Foi. Mas falaram que aqui era bom? Falaram que era bom, eu vim correndo. Então, daí ele não arrumou dinheiro para voltar, daí foi, ele pegou e ficou por aqui ficou mesmo. Por aqui. Não, falaram que era bom. E aí, é bom? É bom, a região é boa. A região é boa. É, a região, povo, muito o povo também. É. A paga é boa? É. Na verdade, viu? Quando ele chegou em São Paulo, ele era servente. Agora já é predeiro. É. Seu Fernando trabalha do quê? Eu mexo na rural, né? Com criação, com tudo, eu mexo com tudo. E lá no Pernambuco também era? Não, quando eu era criança, eu mexia com criação também. Mexia com criação. Mexia com criação também. Não, Pernambuco ele era pistoleiro. Olha, não pode falar essa parte aí. Essa parte não. Ó, o Valdomiro que tá comendo gostoso ali, botando limãozinho, né? Pô, legal. Uma carne tem que ter limão, não, né? Mexia, velho? Mexia com criação. Um pouquinho pra mim. Criado nisso. Não. Mas o sistema de lá, de criação, é meio diferente daqui, né? É, meio diferente daqui. Até porque as plantas de comer é outra, né? É. O gado, o pasto é outro, é, né? É, o pasto é outro. Até o leite é diferente. O gosto do leite? É, o gosto do leite é diferente. Que o leite daqui, né? Não é não? O queijo. O queijo. É. As frutas. Uhum. Tudo, ó. Né? Até o coco da praia, nem se compara com o coco da praia aqui. O coco da praia aqui, a água é sem sabor. É sem sabor, não tem sabor. As frutas não tem sabor. E lá vocês davam palma pro gado também? Dava comer? palma. Mas dava quando faltava ou dava direto? Não, nós tinha aqui a palma, o plantio de palma, para quem conhece e quem não conhece. Aí ele maltrata nós que é do Nordeste, mas o plantio de palma lá no Nordeste, ele é a mesma coisa de você fazer um plantio a roça de milho, porque lá dá cílio, dá palma, que a palma é boa pro gado. Eu já vi plantio lá. É, dá cevada, casca de mandioca que faz a farinha, dá a mandioca também, quem quer dá, quem tem as condições dá a mandioca. Mas a mandioca ou a macaxeira, qual que dá? É, qualquer uma, mas você plantar lá dá de tudo. Não, eu sei, mas pro gado comer assim, picado. É, tem que ser a macaxeira, né, que eles chamam, né? É, a macaxeira, a mandioca não pode dar não, né? Não, tem a mandioca braba, é. Só pra farinha. Mas as frutas de lá é diferente, cara. Não, eu sei. Não, que a manga lá é outra adocicada. Não, é verdade. O caju, então, é outra coisa. É, até porque não tem caju aqui. É, né? As frutas de lá também. Não, mas mesmo assim, qualquer fruta de lá é diferente daqui. Pega um melão lá daquele lado lá e pega um melão do sudeste. Não, é verdade, é verdade. A carne do boi, do bovino lá, é melhor do que daqui. O gosto é outro. Mas é porque é criado solto, né? É o clima, né? O clima. Não existe essa tanta bactéria que tem aqui, esse. Sei lá. Sei. Porque lá não dá essa mosca de berne no gado, lá não existe. Não dá mosca de berne? Não, lá não dá. Olha só. Mas e assim, o pasto, a quebraquiária, né? É, o pasto lá é diferente. O que que tem assim, pra comer assim, à vontade? Eles aplantam muito o capim pangola, né? Pangola. Aqui chama de Angola, capim de Angola. Aqui é Angola, é Pangola. Lá, o lugar da braquiária lá que nós plantamos lá, é o Pangola. Na região é o Pangola. Porque ele dá que o Ceará contratou e forma um pasto assim, o boi engorda aqui. Mas antes do Pangola, o senhor sabe o que que tinha? É, tinha um tipo de uma. Nativo, tinha algum tipo? É, nativo era muito capim colônia e tinha. Tem um que eu não me lembro do nome, que eles soltavam um cimento, o gado gostava bastante dele. Não é o. Aquele capim gordura, não. Né? Não, não. Lá não tem gordura. Lá gordura não tem. Até chamava. Eu me lembrei do nome, ele chamava. Era. Era. Já passou nisso. Já fugiu de novo. É, já fugiu de novo. É um capim que era nativo. É lá. Nativo, da natureza mesmo. Ninguém tinha que plantar, não. Não, que já nascia da natureza. Uhum. Mas era muito legal, viu? E vaca vem esguichada lá, que ele fala, lá não dá que passa fome. A região nossa é. Você já teve por lá? Ali não é muito seca, não. É uma né? região rica, né? É verdade. A região vem muita fruta para São Paulo, abacaxi, vem a farinha de lá para cá. O senhor Fernando, o senhor voltou pra lá depois? Voltei várias vezes. Várias vezes. Várias vezes.
Casou por aqui, não? Não, nunca casei na minha vida. Não quis casar? Não quis só. Tá tranquilo chegava assim? Chegava na moça, pedia casamento, ela não te quer não. Pra namorar você é muito feio. Aí eu digo, fazer o quê? Eu digo, eu vou ficar quieto. Ah, é? Mas isso foi quantas vezes que aconteceu? Ah, isso foi milhões de vezes. Ah, é? Aí você desistiu. Ah, eu desisti. Eu digo, eu vou ficar quieto. Depois de quanto você desistiu? De quantas vezes? Eu tentei um punhado de vez, aí nem me lembro tanto. Aí eu não esqueço. Chico. Fale, fale. Esse aqui, o pai dele, ele foi rei do cangaço, sabe? Ele é o rei do cagaço hoje. Amado, eu tô numa entrevista legal, que se vem estragar a entrevista do rapaz. Hein? Mas muito bom, viu? Muito bom. Legal, obrigado, viu, senhor? De nada. Valeu. Desculpa incomodar seu almoço aí. Não, capaz mesmo, não incomodou não. Depois você assiste lá no YouTube. Lá. É, dá seu pra... vai na internet, não? Tem. Tem internet? Tem. Você olha o que na internet quando você assiste? A gente... Ah, não assiste o que passa, um animal, uma pessoa. Ah. Né? Sei. Você procura esses lugares que tem? Procura. Que é de criação, coisa de criação. Procura. Globo Rural, assiste, né? Esse caboclo aqui, ele é muito inteligente. O pai dele falou que ele tinha 8 anos, ele sabia falar papai e mamãe. Papai, comer, mamãe, comer. Ó, quer ver só? Eu vou fazer uma pergunta a ele. Em 2 segundos ele já diz quanto. Já tem a resposta. Baiano, diga! 1 + 1, quanto que é? É 4. Olha lá, eu falei pra você? Mas sabe por quê, amado? Ele não é baiano, rapaz. Ele é do norte. Ele é de Pernambuco. Terra seca. Não pode chamar de baiano, não, porque ele não é baiano. É, não é baiano. Ele é um homem inteligente, entendeu? Ele é pernambucano, mas a gente chamou de baiano porque ele já acostumou, já faz 20 anos que tá com a gente. Ele é inteligente porque ele não fica quieto, ele não fala nada. Não. Já, já. Tá comendo ainda, Alexandrinha? Eu tava comendo ainda. Chupando o osso, né? E Valdomiro, Valdomiro. Daqui a pouco, alguém vai me filmar. Eu filmo você. Tá muito bom. Tá bom? Passa na sua casa, você vai adorar. Ixi, vai ser difícil, viu? Esse vai ser difícil. Dá até sua dor. Vai lá? Tá filmando. Tá filmando? Tá aparecendo aí, velho? Tá filmando. Tô filmando, Chico. Então vamos lá. Então vamos lá. Ó, foi comer a couve, ó. Eita, acabou a couve. Acabou minha couve aqui. Chico, agora você come um pouco. Vamos fazer o seguinte, você quer que eu pegue um pouquinho de capim ali? Não, é de baquiária, né? De baquiária? Eu vou fazer o seguinte, eu botei um pouco o arroz dentro da panela da couve, pelo menos eu pego um gostinho dela. Isso. Você não vai comer sarapatel? Vou. E carneiro? Carneiro, eu vou comer primeiro o carneiro. Ah, tá bom. Esse aqui, né, o carneiro? Não, o carneiro é esse aqui. Aqui? Carneiro é esse aqui. É, deixa eu filmar vocês, Chico. Botar o carneiro e um pouquinho de feijão. Olha lá. Olha lá. Vou sentar, Luciana, que eu tô muito cansado. Vamos lá. Olha, gente, o Chico tá almoçando. Ó, desde as 6 horas da manhã eu tô filmando, gente. Vocês imaginam o tamanho da minha fome. Isso aqui, nem que tiver ruim, eu vou falar que tá bom. Não, mas não tá ruim, né, Chico? Agora tá mole. Agora tá, né? Agora ficou bom. Olha, Alexandrina. Classe A esse carneiro. Ficou bom? Ficou bom. Isso. E o arroz tá uma delícia. Um gostinho longínquo de couve. Ah, tá. Oi, Valdomiro. Oi. Oi. Boa, manda um beijo pro seu senhor. Você não é gula. Vai estar uma delícia. Nota 10, Alexandrinho. Oi, Chico. Nota 10. Olha lá. Ave Maria. Tá bom, obrigado. De nada. O que eu quero saber é o seguinte, amado, hoje nós matamos porco, nós comemos um carneiro que você já tinha congelado, a Cacilda fez uma costelinha de porco, fez uma couve. Teve um sarapatel da... Teve o sarapatel da Alexandrina, eu estava esquecendo, né? Nós passamos um domingo gostoso, entre amigos. Isso é muito bonito. Então, aí a minha pergunta é essa. Você, com um lugar desse, você podia abrir para comércio, você podia abrir para evento. Por que que você fica só fazendo essas coisas pequenas? Porque, na verdade, eu sou uma das pessoas
Eu não tô naquela base de querer fazer uma coisa, é responsabilidade e fins lucrativos, porque tudo dá trabalho e tem que ser bem aperfeiçoado e fazer bem feito e fazer certo. Eu teve as cavalgadas que eu fiz aqui, na verdade eu não tive lucrativo nenhum. Os outros que ganharam dinheiro nas minhas costas. Uhum. Ainda saíram até falando, porque era uma equipe que estava trabalhando aí, eles trabalham até bem, direito, mas foi muita coisa que eu não concordo. É uma festa que cobrou tudo e não foi pedido prenda, rapaz. Mas você quer que fale isso? Pode falar. Pode, não, eu tô falando aqui que é uma coisa. E isso daí eu não concordo, então não vai ter mais. O ano que vem eu faço. E se eu puder tratar do povo, cobrar 10 reais para de comida, eu faço. Uhum. E sem muito fim lucrativo, sabe? Mas sei lá, não é coisa não é que vai que deixar a gente nem pobre, nem rico. E o que manda é a gente sentir prazer daquilo que a gente faz, sabe? Tá. Agora, certo. Tem gente que ele quer, numa brincadeira dessa, quer ganhar 100 mil reais, rapaz. Tá certo. Ah, eu não concordo com isso, não. Aí, como diz a quitada, usa e abusa, cara. Escuta. Foi o que fizeram. Ah. Foi o que fizeram. Escuta, amado. Festa São Gonçalo vai ter. Vai ter. E as outras, que é? Vai ter uma brigando, seu filho? Vai ter, assim, as coisadas. E a gente não pode agendar nada e não pode falar que tal dia, porque a gente, a vida é um pouco cheia de, como de mistérios, e a gente não pode falar, amanhã eu vou fazer isso. Tem que agendar quase meio no, faltando um mês e pouco. Eu acho por melhor exemplo. Também. Porque senão acontece muito imprevisto. Tá certo. E aqui na região tem muita festa. Se você fazer e tiver, que nem no dia, por exemplo. Duas festas no mesmo dia. Tinha três festas no dia aqui, ó. É, muita coisa. Tinha festa do Papai Noel, é verdade. Tinha negócio das crianças, dele, negócio de Natal. Tinha festa não sei na onde. Agora aqui não, se vir 10 pessoas tem festa, se vir 1000 pessoas tem festa também. Hoje veio uma meia dúzia e teve. Então, tem uma meia dúzia aqui, daí chegou um pessoal, tá isso aqui. Ô, amado, mas então, a intenção sua, né? Você quer fazer a de São Gonçalo, quais outras que você quer fazer? Não, aqui a na intenção, verdade, deixa eu falar o dia. A gente sempre faz reza aqui, certo? Ah, é? Eu gosto muito de reza. Aham, a baiana lá. Aô! Ô, Chico, vai pescar lá? Pescar. Valdomiro foi pescar. Deve estar, por quê? Tá na beira do rio aí. Não, eu vou chamar e vai embora. Tá cedo aí. Então, que nem eu falo pra turma hoje, eu sempre fiz isso daqui. Desde quando eu fui um cara que eu tinha, por exemplo, uma galinha em casa, eu matava um frango, eu chamava os outros pra comer junto comigo. Eu nunca fui. Eu tô achando, Amado, que o que você gosta é de ter um monte de gente em volta. É, eu sou assim, eu sou animado. Pô, tendo de comer, beber, isso aí não vai deixar eu, como daquetado, não vai afetar em nada pra mim, sabe? O que eu puder fazer, eu faço. Só que aquele negócio, eu sei que dos tempos pra cá, muita gente fala que eu sou um pouco arrogante, eu se acho, sabe? Eu falei, caramba, então, eu não sei cruzar os braços e ficar quieto. Eu sei, o meu negócio é sempre estar fazendo alguma coisa diferente. Isso incomoda muita gente.